Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Timberborn e agora, né, estamos realmente armazenando energia. Não o suficiente, né, não o suficiente porque para a demanda que nós vamos ter, mas já estamos armazenando aí e ficou legal, né, ficou bem bacana isso aqui, eu gostei, gostei. Daria para ter feito um pouco maior, mas aí eu teria que invadir essa área aqui e eu não estava muito afim de fazer isso não. Mas ficou bacana. A água ficou ali até o limite ali, ó. Então tá tranquilo, né? A quantidade de água que eu consigo armazenar, eu não preciso me preocupar. Como eu falei, eu poderia até ter colocado mais rodas aqui, né? Se eu colocasse mais rodas aqui, ó, eu ainda geraria mais energia. Dava até pra engatar aqui, ó, um sistema no outro aqui, ó. Se eu puxasse, mas talvez... Deixa eu ver. Opa, roda errada. Seria essa aqui, né? Essa rua aqui tá me atrapalhando também. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar aqui essa área aqui e já vamos disponibilizar aqui estações de recarga. Porque agora eu vou começar a fazer muito golem, né? Se eu plugar ela aqui, ela não tá dando energia? Tá? Deveria tá, porque... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Quantas eu tenho no total? Preciso dobrar pelo menos, né? Preciso dobrar minhas estações de recarga. Essa aqui tá marcado como o quê? Tá pausado isso aqui. Ah, isso aqui é pra pegar baga. Beleza. Aqui tá produzindo golem. Eu tô com uma sobra, é impressão minha. Porque eu tenho 6 cabeças, 6 troncos e 24 membros. Eu acho que dá pra fazer mais uma estação de montagem, viu? Essa estação de montagem... não estão trazendo pra cá, na verdade, né? Cadê os golems que trabalham aqui? Estão de brincation, pô? Ah, tá vindo aqui agora. Aí, beleza. Estão chegando. Boa. Pareceu que ele tava meio lento. Eu tenho essas 3 aqui em cima. Acho que aqui basicamente é só isso que eu tenho mesmo de estação de recarga, né? Eu tinha umas aqui embaixo. Ah, tem uma aqui, ó. 4. Eu acho que é com aquela quantidade lá, acho que vai ficar mais de boa. Eu preciso ver se tá energizado. Beleza. Qualquer coisa eu faço mais. Vamos ver como é que vai, né, lidar essa situação aí dos goles. Qualquer coisa eu faço aqui embaixo, aqui, ó. Dá pra usar essa parte aqui de baixo pra fazer também, ó. Tá tranquilo. Bom, eu preciso... Deixa eu... Até onde vai o caminho deles aqui? Eles só chegam até aqui, ó. Então, em termos de trabalho... Essa rua aqui já não tá valendo mais de nada. Deixa eu acelerar o jogo aqui, que tá no lentão, né? Remover essa rua aqui. Até aqui. E aqui, nesse finalzinho aqui, acho que eu vou pegar o xarope, né? Porque eu parei de pegar xarope de bordo que eu tava pegando daqui, ó. E aí eu vou começar a pegar daqui, porque aqui as árvores já estão crescidas já. Só vou aumentar a área de plantio e fazer uma estação de seringueiro. Aqui fazer uma cabana de seringueiro, mas ela só tem que vir até aqui, né? Deixa eu abrir aqui esta área aqui, para colocar uma cabana de seringueiro aqui no final. E eu completo aqui com bordo, assim, ó. Pronto. Como é que tá a área aqui de corte? Tá, vamos remover essa parte aqui, o corte, ó. Aqui e aqui não é mais pra fazer corte. Agora aqui é só... E aqui pode fazer corte no resto inteiro, ó. Essa área vai ficar específica pra isso. Vou colocar aqui a cabana do seringueiro. Eu poderia até tirar esta área aqui, na verdade, ó, e fazer um armazenamento aqui já do ladinho. E é exatamente o que eu vou fazer. Remove aqui essas árvores, elas estavam a 15% do crescimento, então tá tranquilo. 1.800 troncos, beleza. Até onde vai o alcance deles aqui no corte. Então pode pegar essa área aqui também, gente. Pode cortar aqui. Cabana do seringueiro, vai trabalhar aqui. Golem, pode pagar. Certo, e armazenamento, né? Pra gente ter um local onde colocar esse xarope. Nenhum e nenhum. E aqui só entra o xaropão. Cadê? Aqui, ó. Xarope de bordo. Pode meter bronca. Eu já tá colhendo já. Eu tenho os material na mão, constrói muito rápido, né? Cabe 50 na cabana do seringueiro. Beleza. Ok, essa parte aqui já era, né? Que eu vou precisar do xarope para fazer a massa. Né? Que eu não tava mais pegando o xarope. Agora, nós vamos ir para a parte superior do mapa. Porque aqui em cima aqui... Eu quero fazer algumas coisas. Eu quero que os caras que vão plantar aqui dentro aqui,
Que eles realmente. Acho que eu vou ter que tirar essa torre daqui, ela vai me atrapalhar, né? E remover essas árvores aqui também. Acho que eles chegam até aqui pra remoção de árvores. Eles vão até 10 de distância, né? Mas furam tudo, ó. Limparam tudo. Certo? A ideia é começar aqui o meu próximo distrito. Então eu vou já disponibilizar aqui, ó. O próximo distrito. Não. Aqui, o próximo distrito. Ele não vai estar conectado, mas precisa estar conectado, né? Tem que puxar uma rua. Esse é o distrito 6, beleza. Tem que puxar a rua aqui, ó. Aqui. E aqui, ó. E aí eu faço uma ligação aqui com o portal, para eles poderem dividir os distritos. Aí aqui, o que que a gente vai ter aqui? Nós vamos precisar de energia, né, para abastecer os golems. A minha ideia mesmo era levar essa energia pra cá, né? Porque eu não tenho outra energia mais fácil pra chegar lá. Esse lado do mapa aqui praticamente não tem. Eu vou fazer um motor, igual eu fiz lá do outro lado lá. Eu faço um motor só pra suprir os golems, não tem problema. Vamos trazer pra cá já os golems e aí eles já começam todo o trabalho aqui, ó. Vamos lá, vamos na parte aqui de. Vamos aqui no distrito 3. Ele vai solicitar pelo menos. Pelo menos 10, né? Segurar o shift aqui, você vai de 10 em 10. Eles já estão vindo já. Aí, autômato. Coloca dois aqui. E aqui eles já começam a retirada já do material. Deixa eu colocar aqui para já começar a acumular um pouquinho de árvores aqui. Vamos setar aqui como área de coleta. Certo? Tudo golem aqui, gente. Pode assumir o posto aí. E aí tem que começar a trazer para cá alguns materiais, né? Principalmente troncos. Para começar, troncos e tábuas, né? Definir aqui, ó, alguns postos de abastecimento. Certo? Para lá para o distrito 2, eu não preciso mais de nada, né? Esses golems aqui, eles já construíram a maior parte do que tinha para construir aqui. Talvez eu traga eles de volta. Tem bastante madeira aqui. Tá, vamos ver o que eu tenho disponível aqui no meu posto. Quantas rotas eu tenho? Eu tenho 4 rotas ainda disponíveis. Essa da cenoura já não faz mais sentido, nem essa da água. Ferro também não precisa, nem isso, nem isso e nem isso. Vamos adicionar aqui uma nova rota para cá, que vai trazer os materiais básicos de construção. Primeiro a gente começa com troncos. Ok. Aí adiciona uma nova rota. Troncos é bom deixar 300? Ou a gente pode trabalhar aqui já com a terra para se for movimentar terreno. Bom, de qualquer maneira, em algum momento eu vou precisar de tronco, né? Então, deixa o tronco aí. Vamos adicionar aqui uma nova. Madeira também. Tábuas, no caso, né? Tábuas e engrenagens. Esses são os básicos. Engrenagens. Aí eu vou precisar também de explosivos. Caramba, eu tirei da tela aqui do transportador. Aqui eu vou precisar de explosivos. Ok. Tábuas tratadas. Nunca se sabe, né? Tábuas tratadas. E ferro. Blocos de metal. Aí sobrou um ali ainda pra gente brincar. Já já a gente vê o que que faz. Beleza, já começou a chegar os troncos, tábuas e engrenagens. Vamos lá, vamos começar a dar energia pra esses golems aqui primeiro. Que eles não estão querendo nem trabalhar aqui para recolher o material. Vamos lá. Primeira coisa, um motorzão. Vou colocar ele. Vou colocar ele virado pra cá. Vou colocar ele aqui assim, na verdade, ó. Vou colocar ele dessa forma. Tira esse cara daqui. Coloco uma rua aqui para ter acesso. Aqui vai trabalhar Golem. Pronto. E aqui a gente dá a energia para esses caras poder se recarregar. Um, dois, três. Acho que três a princípio tá bom, né? Bom, já começaram a construir aqui a parte dos explosivos já. Já é um bom sinal. Acho que eu vou mandar eles desconstruir isso aqui. Eles não estão pegando. Então manda desenraizar logo. Aqui, aqui. Aqui, isso aqui tem que tudo desenraizar. E aqui também, ó. Essa área toda aqui, ela vai me atrapalhar. Eu vou ter que ir chegando lá aos poucos, né? Ó, eles estão construindo já, tá? As dinamite, ó. É isso que eles estão levando pra lá, ó. Um monte de árvore seca. Sai fora, pronto. Aí eu vou ganhando espaço e vou me embrenhando aqui nesse sistema. Dá prioridade nessa construção. Aqui vai bloco de metal, engrenagem e tronco. Engrenagem e tronco já tem aqui.
bloco de metal já tem aqui. Vamos trazer mais 10 para construir isso aqui? Porque esses daqui eles já não estão mais podendo trabalhar. Vamos inverter aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos mandar embora. Manda os 10 embora. Pode ir embora, galera. Certo? E vamos trazer agora 20. Acho que não deu muito certo, não. Acho que eu tive a impressão aqui que eles não quiseram sair, não. Mas beleza, pelo menos esses novos chegaram já trabalhando, ó. Prioridade máxima no local de trabalho, né? Pra nunca faltar energia aqui pra eles. E eles vão construir as estações de recarga aqui. A gente fica mais tranquilo. Eu vou precisar de estações aqui de cabana de construtor. Acho que umas duas, pelo menos. Como, gente, pode construir aqui, ó. Aí, beleza. Vamos começar a construir as estações de recarga. E a gente vai ficar mais tranquilo. Eles conseguiram construir as duas últimas primeiro. E pularam a mais importante. Que era a primeira. Filha da mãe, né? É tipo duplicante mesmo, né? Vai, meu filho, constrói aí essa aí. Eles estão indo levar dinamite lá pra longe. É só alguém vir construir, só falta uma. Aê, obrigado. Isso, pronto, vai carregar. Bom, a carga deles é relativamente rápida. Trouxe 20 pra cá, né? Eu posso fazer umas 4 cabanas de construtor. Acredito que seja o suficiente pro projeto que nós temos aqui, ó. Tá vendo? Dá certinho, ó. Chega até lá no final, ó. Então, esses daqui provavelmente serão os responsáveis pela construção do sistema de baterias. Só que vai dar um trabalhinho pra afundar isso aqui, né? Mas eu vou afundar sim, tá? A ideia é exatamente essa. Quanto mais rápido chegar aqui os construtores na cabana do construtor, mais rápido a gente consegue desenvolver essa parte aqui. E aí, como eu falei, enquanto eles vão fazendo lá, né? Eles vão carregando e vão fazendo as coisas. Deixa eu tentar aumentar a prioridade aqui de tirar essas árvores, que aí eu vou colocar já mais estações de recarga. Acho que eu vou dobrar essas estações de recarga. Eu acredito que não precise, mas que a bunda não prejudica. Aqui, aqui, aqui e aqui. E vamos subir essa prioridade. Pronto, beleza. Agora vamos trabalhar aqui. Então, como eu falei, eu quero sim que eles plantem aqui, mas baseado no primeiro distrito. Né? A gente tem aqui Dendileão, Bétula, Pinheiro. Não, não é aqui, Marcelo, é aqui. A fazendinha. Eles conseguem acessar toda a área de baixo lá com uma fazenda aqui e outra aqui. Porque tem que ficar fora da água, né? A fazenda tem que ficar fora da água. Eles conseguem acessar toda a área lá de baixo. Olha lá, aqui e aqui. Oh, desculpa, é fazenda aquática, né? Tô viajando. Mesma coisa, eles conseguem acessar tranquilo, ó. Uma aqui e uma aqui. Essa torre eu vou tirar daqui. E agora eu vou plantar aqui as duas plantações que faltaram. Deixa eu só remover aqui e aqui. Certo? Eu acredito que isso aqui seja o suficiente, tá? Não duvido muito que eu precise mais do que isso aqui. Mas, né, se faltar, a gente dá um jeito depois. Né? Vitórias régias. Não, tá boa, quer dizer, e vitória régia, né? Planta tá boa aqui. E planta vitória régia aqui. Esta é a ideia. Aqui nós vamos trabalhar com golems. Pode pagar. Pode pagar. Na verdade, o ideal aqui mesmo seria 4, né? O ideal aqui seriam 4 fazendinhas. Aí, beleza. Eles já estão conseguindo carregar já tudo. Esse aqui já não tá fazendo mais nada. Sai fora. E vamos colocar mais umas 4, 8, 12, 16. E aí, com os 4 que estão aqui, dá 20. Né? Com todo o material chegando aqui, a gente só precisa de construtores mesmo. Basicamente isso. Olha lá, inclusive eles estão já metendo o braço aqui, ó. Só que aqui eles não alcançam, né? Então, esse é o problema. Vou colocar aqui uma escadinha para eles poderem subir ali. E depois eu vou ter que colocar outra escadinha aqui. Posso pôr direto aqui, essa aqui não precisava tirar, beleza. E eles conseguem chegar lá em cima e limpar toda aquela área. E eu posso começar a dinamitar aqui em cima. Show. Aqui já foi. Esse aqui é a altura que eu vou trabalhar. Né? Vamos detonar. E aí eu continuo lá por cima. Que eles vão acessar aquela área lá. E aqui eu também vou precisar subir, né? Não vai ter jeito. Subir aqui e subir aqui, ó. Vou pôr a rua aqui. A rua aqui para eles chegarem até lá em cima. E poder trabalhar naquela parte superior. Boa.
E agora eu preciso trazer a água para cá, que a ideia é realmente, né, que a água venha através disso aqui, ó. Putz, mas não sei não, viu? Eu acho que eu vou abaixar essa fazenda aqui mais um pouco. Acho que eu vou baixar ela mais uns 2 blocos para ficar bem fundo, porque aí vai durar muito mais tempo a água aqui dentro. E tome, agora tome dinamite, hein? Aqui. E aqui. É, os dois lá tem o mesmo tamanho. Acho que esse tamanho aqui tá bom, ó. Deixa eu dinamitar isso aqui logo. Beleza, aqui já estão construindo. Vai dinamite agora nessa brincadeirinha aqui, tá? Agora ela vai trabalhar. Deixa eu só tirar esses dois daqui, porque eles estão parados aqui sem fazer nada, né? Vou pausar aqui essa construção. Pera aí. Aumenta mais um e pausa a construção. Aqui e aqui. Pô, rapidinho, eles já acessaram toda essa área aqui de cima. Se eu dinamitar isso aqui, ele não vai influenciar em nada, a não ser que no próximo... É, não faz sentido isso aqui. Eu tenho que dinamitar toda essa área aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui vai tudo pro saco, ó. Tudo isso aqui vai pro saco. Até lá embaixo, ó. Mas não vai sobrar pedra sobre pedra. Inclusive aqui embaixo mesmo, ó. Vou afundar mais isso aqui, ó. Essa rua aqui embaixo. Ih, isso aqui vai... Vai dar um trabalhinho. Tira aqui. E isso aqui fica assim. Eu preciso de água aqui dentro? Putz, eu não preciso de água aqui. Eu só preciso afundar. Isso aqui, eu preciso de água aqui, ó. Caramba, já construíram tudo aqui. Detona aqui. Mais dinamite. Vai dinamite em tudo aqui, só não vai no canto, né? Ixi, agora eu fiquei em dúvida no que eu vou fazer aqui, viu? Agora bateu uma certa dúvida. Bom, pra eles dinamitarem isso aqui não vai ter jeito, né? Tem que... Eles vão ter que descer aqui. Tem 2 de altura aqui, ó. Desce por aqui e arranca todas essas árvores. Aí, boa. O que é no canto eles constroem facinho, né? Consigo descer até o último bloco tranquilo. Essa limitação de distância de construção, confesso pra vocês que me incomoda um pouco. Mas é do jogo. Vou tirar esse negócio aqui. Tem que tirar primeiro a rua. Pronto, isso aqui já não preciso mais. Tira aqui também. Essa parte aqui de cima aqui, tem que tirar as ruas aqui. E aqui, beleza. Dinamite aqui. Aqui eu tenho que arrancar todas essas ruas fora. Até onde eles conseguiram construir ali em cima? Tá, eles vão conseguir colocar todas... acho que ali no canto eles não vão conseguir. Mas aí a gente pode apelar pros amigos deles. Pô, vou ter que colocar uma escada aqui só pra tirar essa árvore daqui. Que sacanagem. Eles só não estão chegando aqui porque falta rua, tá? Tem que colocar a rua aqui, ó. E eles conseguem chegar pra construir tudo lá embaixo. Dessa forma. Aqui tudo vai ser dinamitado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza, eles conseguem alcançar tudo aqui. Pô, já dinamita isso aqui pra ficar tudo do mesmo tamanho. Aí. Ih, caramba, eu conectei a rua errada aqui. Estou vindo do outro distrito. É essa rua aqui, ó. É assim. Que esses aqui tem muito mais alcance, né, nessa área. Olha lá, até onde eles vão. Vão arregaçar. Eu não sei se uma cheia só vai ser o suficiente, viu, pra dar conta de passar a primeira leva de água. Até... Eita, aí, ó, arregaço, ó. Tá, agora tira daqui. E põe uma bombinha aqui pra gente fazer bonito, né? Uma bombinha aqui. E uma bombinha aqui. Ah, vocês estão de sacanagem que vocês não construíram essas duas aqui. Nenhum distrito ao alcance, filha da mãe. Aqui também eles não vão alcançar, ó. Até onde vai aqui a rua? Vai até aqui só. Eles alcançaram por cima aqui, ó. Por isso que eles conseguiram construir essa área superior. A distância de construção deles vai até aqui só mesmo, ó. Então essa área aqui do canto aqui eu não deveria nem utilizar. Deixa eu tirar esse cara daqui. Opa, subiu pra 46, hein? Subiu pra 46. Sem fazer esforço, já estamos quase lá. Mais uma cabana dos construtores aqui. Que eles conseguem fazer essa parte aqui de baixo. Será que se eu der uma rua aqui pra eles conseguem fazer aquela parte ali? Vamos ver até onde vai. Mas nada. Vagabundo mesmo. Eles conseguem construir ainda mais 2 por causa da rua que eu coloquei. Mas não vou conseguir fazer até o final. Chateado. Tá. Eles não conseguem, mas vocês conseguem. Vou dar uma rua pra eles aqui, ó.
Quero ver se eles não conseguem. Tira essa pingolinha daqui. Só que tudo vai sair, né? Às vezes eu me perco na minha própria ideia. Tá, vamos deixar tudo da mesma altura, então? Né? Já que eles vão ganhar acesso à parte de baixo aqui. Essa escada eu consigo remover? Consigo. A dinamite diminuiu, hein? Tava com 1K de dinamite, caiu pra 700. Caramba, eles estão conseguindo chegar até aqui pra construir, hein? Isso aí tá bem estranho. E eles estão vindo desse distrito aqui, ó. Ah, não, eles alcançam sim, ó. Eles vão até aqui, ó. De boa. 8 dias pra acabar a seca. Dinamite aqui, dinamite aqui. E dinamite aqui. Depois a gente finaliza essa partezinha aqui, não tem problema. Rapaz, mas vai ser um arregaço. Eu até tiraria essa rua. Eu deveria tirar essa rua, na verdade, né? Ela não é marcação de nada, porque depois os castores não vão conseguir descer aqui. Né? Porque vai ficar um degrau aqui. É que se eu tirar a rua agora, eles não alcançam mais, mas os daqui alcançam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem que remover até aqui, ó. Toma dinamite. Aí, agora sim. Agora remove aqui. Remove aqui. E remove... Não, aqui não. Aqui não pode, senão ele não desce. Mais dois. Prioridade máxima. Aumentar a prioridade dessa área aqui, ó. Pra finalizar logo. Os troncos estão acabando, viu? Como é que tá aqui de tronco? Aqui tem tronco pra caramba, ó. Deixa eu movimentar esses troncos lá pro... Pro principal lá, né? Fazer aqui um... Tirar esses caras. É que se eu deletar aqui, perde os recursos. Então, não. Cadê? Aproveitar que tem aqui. Não cabe aqui o distribuidor, filha da mãe. Cabe aqui? Aqui ele cabe, ó. Fazer um distribuidor. Ei, caramba, não passa aqui. Fechei tudo aqui. Mano, tira o templo, né, pô? Não tem castor aí pra usar? Aí, pô. Distribui aí essa madeira aí. Um monte de madeira crescendo aí à toa. Como é que tá aqui? Quase pronto. Aqui, na verdade, eu já posso destruir, né? Essa parte aqui, já posso detonar. Aqui eu deixo ainda com eles. Aqui eu posso detonar também. Aqui e aqui. Aqui eu já posso remover e colocar lá embaixo. Construir o centro de distribuição. Muito bom. E aí vocês vão trazer... Tem que ter um recebimento, né? Aqui eu quero colocar no principal, porque do principal eles distribuem. Porque tá acabando minha... Não tá acabando, né? Mas... Tá muito baixo. Vou colocar aqui um centro de recebimento. Limites distritais. Troncos. Já tá setado já. E aí a gente marca aqui, ó. Põe os golems pra trabalhar. Eu tirei todos os golems daqui? Tirei não, tem golem aqui carregando, pô. Ah, tá. É que eles estão aqui, ó. Como trabalhadores. Libera aqui. Dá uma pausa, na verdade. Dá uma pausa aqui. Aí libera 8, né? Tira dois daqui. Aqui só já tem dois. Tira dois... Daqui. 8. Beleza. Adicionar uma rota. Que vem pra cá. Que traz todos os troncos possíveis. Começaram a trabalhar? Acho que foi. Acho que já estão começando. Esses 500 e poucos troncos que tem... É o que tá aqui, tá? Nesse distrito aqui. O do meu distrito principal aqui... Tem que esperar essas árvores aqui nascerem, ó. E elas estão a 44%, 80% já, essa daqui, beleza. Tem que esperar elas nascerem. Essa aqui é a minha plantação principal. Tem essas outras aqui também? Só que eu tô recolhendo... Plantar mais árvores, né? Mas primeiro terminar isso aqui. Aí, ó, acabou os troncos aqui. Bota o povo pra construir. Isso aqui eu já deveria começar a explodir já. Esse aqui sai fora. É, galera, terraformação é uma parada que sempre é demorada nos jogos. Não tem o que fazer. Aqui, boa. Beleza. Estão sem energia por falta de tronco aqui nessa área. Podia até fazer mais uma rota para trazer para cá os troncos também. E aí já vem direto dos dois distritos, porque tem bastante sobrando aqui. Mas estão pegando já. E eu acho que quem faz essa carga seria esses daqui, né? Aí, boa. Beleza, agora vai. Agora estão carregando aqui certinho.
Não chegar pelo menos algum tronco lá, o negócio aqui não funciona. Essa aqui é temporário, tá? Esse distrito aqui é só para fazer essa região aqui mesmo. E aí, molhando essa área aqui, aí a gente vai ter uma grande área aqui de plantação. Aí, boa. Conseguiram trazer para cá a madeira, beleza. Tudo funcionando. Agora vamos dar a primeira rebaixada aqui no terreno, né? Na verdade, essa é a segunda já, né? Toma. Vixe, Maria, o jogo até travou. Vai, meu filho. Aí, boa. E aí, eu vou baixar agora mais uma vez. Tá, mas para baixar mais uma vez, primeiro eu preciso só afundar aqui uma vez, ó. Vou afundar aqui uma vez. 45 bem-estar, isso que importa. Pronto, agora eu detono aqui. E aí, construo a descidinha para lá. Ó, é 3 de altura, Marcelo. Presta atenção. 3 de altura. E tome dinamite. Provavelmente eu terei que fazer uma rua aqui. Então eu já não vou nem passar a metade aqui. O meio eu não vou nem fazer. Acho que ela vem até aqui mais ou menos, né? Vem até aqui, eu acho. E aí eu sou obrigado a pôr uma rua para que eles alcancem até lá no final. Assim que eles construírem aqui, né? Claro, que senão nunca vão alcançar lá embaixo. E aí, esses caras aqui, eles poderiam ajudar, né? Se eu liberasse também para eles por aqui, eles ajudam pelo lado de lá. Também vou pôr aqui uma escadinha para eles descerem. Ver como é que tá aqui esse lado. Ok, quase. Tem uma porcaria de uma árvore bem aqui, né? Será que eu consigo construir em cima dela? Ah, consigo. Beleza. Vai, gente, põe dinamite aí até onde der. Céu é o limite. Eu avisei que não ia ser rápido. Até aqui. Esse aqui eu vou transformar assim num reservatório gigante. Esse aqui ele vai demorar um pouco mais para perder a água do reservatório, né? Mas ele vai sim. Eu vou fazer aqui uma saidinha aqui, ó. Vai diminuir um pouco a geração de eletricidade, mas até estabilizar a altura da água, né? Esse mapa aqui não tem uma corrente tão fraca, não, de água. Então dá para abusar um pouco desse mapa. E eu acho que eu vou mudar a disposição dessas fazendinhas aqui em cima também. Como elas têm um alcance bem longo. Deixa eu demolir elas aqui. Não gostei da posição. Isso aqui é o que tá me incomodando, essa curvinha aqui, ó. Puxar a rua pra cá. E aí eu removo esse daqui. Assim. Deixa eu ver até onde a fazenda aquática vai pegar tudo. Aqui ela pega tudo, aqui pega tudo. Aqui já não pega mais toda a área. Então aqui é o local máximo onde ela vai pegar. E aqui. Opa, aqui boa, hein? É isso mesmo? Se eu virar pra cá. Não, não chega até o final. É, tem que ser essas duas aqui mesmo. Aqui e aqui. Ó, o trabalho conjunto aí dos castores. Ó. Bom, acho que aqui eu já posso remover a rua inteira e puxar já a dinamite até o final. Acho que aqui não vai ter problema não, porque eles vão dividir pela metade aqui o serviço. Aqui. E dinamite aqui. Caramba, eu queria tentar. Ah, mas não ia ter como. É, nessa cheia aqui, tentar puxar pra cá a água não ia rolar ainda. Não ia rolar. Nossa, tá longe ainda disso aí, viu? Detonar aqui. Aí, e dinamite. O canal é aqui, ó. Este aqui é o canal. Já tá na altura certa. Os golems já estão chegando aqui. Preciso de mais uma passarela aqui. Essas árvores secas atrapalham muito, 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 muito. Nossa, atrapalha demais, mano. Pronto, agora é só remover. Esta área aqui e colocar mais uma dinamite. Pra gente poder fazer segunda sessão de explosão. Pronto, vamos lá. Vamos pra segunda sessão. Segunda e última, né? Toma. Aquela travadinha gostosa. 1 FPS. Aí. Acho que agora ficou numa profundidade legal de trabalhar, hein? Acho que agora dá pra gente começar a brincar aqui. E aí, o que que eu vou aprontar? Começar o plantio. Aqui. E aqui, tá boa e Vitória Régia. E aqui. Esse meio aqui. Tanto faz, é que eles alcançam tudo lá dentro. Isso aí não é problema para eles. Na verdade, eu tenho que tirar essa rua daqui para passar a dinamite. Aí, faz duas dinamite aí para mim, por favor. Aqui já posso começar a detonar, né? Aqui vai pro saco. Faltou dinamite aqui. Mas pode detonar. Abre aqui. Aí tem que descer mais um ainda de altura. Abre aqui. Dinamita aqui.
Dinamita aqui, boa. Ó, coisa linda. E continua o processo. Bom, aqui agora eles não vão conseguir mais chegar, né? Eu preciso dar um caminho pra eles poderem trabalhar aqui dentro. Que essa área aqui vai ser toda dinamitada, então tem que remover isso aqui, ó, assim. E tome dinamite. Tirar essas árvores do caminho que estão atrapalhando. Essa aqui é a altura que vai ser trabalhada, né? Então, daqui pra lá, eu já não mexo mais na parte de fora. Aqui, já pode detonar aqui e aqui. Será que eu consigo nessa cheia trabalhar aqui, mano? Bom, já posso começar a encher, né? Aqui, eu não preciso necessariamente de trabalhar com essa parte seca aqui. Eu posso remover aqui, ó. E colocar pelo menos uma saidinha aqui, ó. Aí, ó. Certo? Não preciso nem colocar nada de diferente, não. Só deixar aí enchendo pra ficar no mesmo nível. Né? Como aqui vai ficar no mesmo nível que aqui, então em algum momento essa água vai escoar pra lá. E esse reservatório aqui nós vamos utilizar ele pra bombear, né? Pra continuar bombeando igual tem deste lado aqui, ó. Energia não vai faltar porque o banco de baterias vai estar aqui. Eu acho que eu tô fazendo besteira aqui. Aqui não vai dinamite. Pera aí, pô. Aqui não vai dinamite, não. Eu errei a altura? Ou é a impressão minha? Se aqui é a altura... Já que a gente vai trabalhar, tá certo, né? É isso, é. É isso aqui. Então aqui eu ainda tenho que subir, na verdade, né? Aqui não desce mais, aqui sobe. A queda da água é aqui, ó. Então é essa reta... Ah, tá, esse aqui... acho que eu confundi, hein? Mas eu posso baixar esse aqui, não tem problema. Não tem problema, pode baixar sim. Ih, caramba, destruí em vez de detonar. Aqui, ó, vai ser a entrada. E a gente continua puxando dinamites aqui pra dar o encaixe da água certinho. Puxa aqui. Não tem problema ser 2 de altura. Não, aqui já tá certo, né? Aqui já tá profundo já. Aqui não precisa. Era só lá na frente. Pode parar tudo. Só vai até... É, até aqui, ó. Aqui pode detonar. Aqui pode detonar. Aqui essa parte aqui é rapidinho, ó. Quando tem alcance de 1 de altura... Castores fazem a festa. Detona aqui. Detona aqui. E detona aqui. Qual que é o problema de eu fazer dessa forma? Deixar a água escoar desse jeito. Como lá vai ficar mais alto, vou ter que colocar uma comporta aqui então. É porque a princípio eu quero que a água desça. Bom, aqui eu garanto já que a água vai chegar até a plantação. Só que depois eu tenho que limitar ela, né? Pode explodir isso aqui já. Aqui também já pode explodir. E aqui a gente vai descendo. A água, tá vendo? Praticamente, acho que vai conseguir chegar a água lá, hein? Ah, boa. Falta 2,8 dias. Vai dar, vai dar. Vai dar, vai encher bastante lá ainda. Perfeito. Achei que eu não ia conseguir nesse episódio ainda conseguir colocar pra plantar aqui, mas pelo visto vai rolar. Deixa eu trocar aqui pra golems. Dessa forma. Esses aqui são priorizados em plantio. E a minha ideia... Era pelo menos mais 2. É 2 para cada plantação, né? Acho que é a melhor configuração que tem no jogo. Tá, mesmo que não alcance até o final... Putz, isso aqui ficou muito longe. Eu não consigo tirar daqui essa porcaria, porque esse cara aqui tá muito... Esse aqui tá longe demais também. Aqui, ó. Pronto. Aí, boa. Ó, a água chegou. Não era exatamente isso que tava nos meus planos? Então, o problema disso aqui é que a água vai transbordar, né? Esse é o problema. Então, eu tenho que colocar um pino aqui pra verificar a altura da água. Pra fechar uma comporta aqui, pelo menos por enquanto. Porque senão essa água vai transbordar. Deixa eu tirar aqui, ó. Alguém consegue remover? Não, ninguém consegue remover esse cara aqui. Eles conseguem plantar, mas não conseguem remover. Eu posso construir em cima direto? Não posso. Bom, eu posso pôr o pino aqui, né, também. Ah, não vai dar tempo de encher. Falta 1,8 dias, tá subindo aqui a água, não vai dar tempo de encher, não. Aqui tá boa, vamos ver se eu consigo plantar de novo ali ou se eu acabei de bugar tudo ali. É, ficou marcado ali pra ser removido. Ó, plantar, eles plantaram tudo. Então, você prioriza... Isso aqui é Vitória Régia. Você prioriza... A Vitória Régia no plantio. E você prioriza a Vitória Régia na colheita.
Ah, o máximo de altura é um ponto. Ai, caramba, não pode passar de um de altura. Então vou ter que realmente automatizar. Alguém, por favor, constrói alguma coisa aí para parar essa água. Tem que construir aqui o dique. Que aí eu posso ir liberando a água aos pouquinhos. Mas faz um dique aí, por favor. Faz um dique aqui que depois eu vou pensar exatamente. Mas essa água aqui ela vai saindo aos poucos, tá? O problema é que vai morrer, né? Plantação bonita que eu fiz aqui. Eu vou ter que automatizar a maneira como a água vai entrar aqui. Pô, eu não lembrava que tinha o um máximo de um de altura, hein? Não lembrava. Vou colocar aqui então o ponto de verificação. Na verdade, eu posso pôr em qualquer lugar, né? O ponto de verificação aqui dentro, que eu já tenho uma área disponível já para colocar ele. Vou colocar ele aqui, ó. Caramba, não é que realmente encheu tudo aqui, ó? Agora, o que que eu vou aprontar aqui? Agora eu vou sair colocando dinamite aqui até o último piso. Tipo assim, ó. Até o último piso. Vou ir colocando e detonando. Colocando e quando chegar lá no último piso, aí eu construo uma escadinha subindo até aqui em cima. E aí eu vou tendo acesso a todos os pavimentos de uma vez. Porque construir de cima para baixo, eles ignoram a altura. Nível da água, 1,49. Ixi, vai morrer tudo isso aqui. Não vai ter jeito, não. Bom, essa aqui é a altura padrão, então a comporta ficaria aqui, né? Comporta de 1 de altura. Aqui fica a comporta. E a gente vai linkar essa comporta de maneira avançada aqui. Certo? E toda vez que a água ficar abaixo de 0,8, pode ser, né? Abaixo de 0,8, ela vai ficar em 0. E toda vez que ela ficar acima de 0,8 também. Será que eu não consigo controlar ela? Ué, não consigo controlar a altura dela aqui na automação? Aê, pô. Tá maluco? Ela fecha completamente. Acho que tá bom assim. É, vai demorar um pouquinho ainda pra essa água baixar, mas tá baixando. 1,44. Perfeito. Conseguimos fazer a plantação, ela só não vingou porque eu esqueci desse detalhezinho que o máximo é 1 de profundidade. Mas tá bom, início de uma nova seca, finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, falou! Watching the air.